falta sinto para o seu abraço. Pra aliviar todo o meu cansaço. Autossuficiente eu te virei as costas. Mas odeio o mundo, não encontrei resposta. Tô de volta, pai. Já deixei os meus medos lá fora. Encontrei um banquete na mesa. Olá, sejam todos bem-vindos ao canal Sons de Adoração. Após o fatídico acontecimento que tirou a vida da cantora Marília Mendonça e de mais 4 pessoas, algumas profecias começaram a ser compartilhadas nas redes sociais. E uma delas nos chamou a atenção, pois além de falar sobre o acidente aéreo, também fala sobre que possivelmente um artista estaria neste avião e que essa notícia abalaria a nação. De fato, essa notícia da partida da cantora abalou o Brasil. Mas o que exatamente foi revelado nesta profecia? É exatamente isso que iremos mostrar para você neste vídeo. Portanto, fique conosco até o final, pois tenho certeza de que você vai se surpreender. Mas antes de entrarmos no tema do vídeo, eu peço que deixe o seu like para nos ajudar. Compartilhe esse vídeo e se inscreva em nosso canal, ativando as notificações. A cantora Marília Mendonça teve uma ligação muito forte com Deus enquanto esteve aqui nesta terra. Isso é nítido de se ver no seu dia a dia, principalmente quando cantava canções de louvores a Deus. Em uma canção cantada por ela por título Tô de Volta, Pai, é como se fosse uma conversa dela com Deus, feliz por estar de volta aos braços dele. Quanta falta sinto para o seu abraço. Aliviar todo o meu cansaço. Autossuficiente eu te virei as costas. Mas odeio o mundo, não encontrei resposta. Tô de volta, pai. Já deixei os meus medos. Sempre que louvava a Deus, era possível ver em sua face que era o seu desejo maior, estar ao lado dele. Mas será que por causa desta forte ligação com Deus, ela foi avisada que ele a levaria desta terra? Uma profecia da missionária Maria Elisângela viralizou nas redes sociais após esse trágico acontecimento que acabou vitimando todas essas pessoas que estavam a bordo daquele avião. Na profecia, ela fala sobre um acidente aéreo que iria vitimar pessoas e que alguém do meio artístico estaria naquele avião. Confira o que disse a missionária. O Senhor me mostrava também que vai acontecer fenômenos, grandes catástrofes no mundo. O Senhor me mostrava também uma grande companhia aérea, pássaro de... Ah, Senhor, tenha misericórdia do teu povo. O Senhor também me mostrava claramente. Ah, povo. Ah, irmãos, não é fácil contar essa visão. O Senhor também me mostrava claramente esse avião. Quando ele decolava,
e nos ares acontecia esse acidente horrível. Ah, Senhor, tenha misericórdia do teu povo. Eu via muita gente no aeroporto desesperado procurando notícias dos seus entes queridos que estava a bordo neste avião. Vai ter gente nesse avião conhecido na mídia. E esse acidente, uma grande companhia. Ah, povo, desce em oração pelas madrugadas. Resista. Ore. Profetas, profetiza da casa do Senhor. Ore pelos seus entes queridos. Ore, não importa se mora no Brasil ou fora. Ore, busca. Busca ao Senhor. Busca enquanto podemos achar Ele. Aleluia. Porque a palavra do Senhor tem que ser guardada no coração. Aleluia. Eu fui criada, minha mãe fez parte um tempo da igreja Videira. É pentecostal, a igreja. Sim. Videira é uma igreja muito grande. Depois a gente foi para a Assembleia, que são tradições diferentes. Eu aprendi a cantar, comecei a cantar na Assembleia, usando playbackzinho, cantando a Cassiane, a Aline Barros. Ah, é, assim. Li isso. Sim. Verdade. E aí, agora eu, no momento que tinha flexibilizado um pouco a você questão da aí, quarentena, aos eu cheguei aí na igreja, fui à igreja. Como você se sai renovada? Muito. Choro muito, porque meu contato com Deus, quando eu busco e eu abro meu coração pra ouvir, ele fala muito diretamente comigo, mas é bem assim, ó. Sabe quando é pra você, assim, diretamente? Alguém como se estivesse olhando o seu alguém olho. Alguém já trouxe mensagem de Deus? Várias. Eu também já recebi várias. Cara, no meu primeiro show, eu tenho essa Bíblia ainda, com um recado, que me entregaram uma Bíblia, no meu primeiro show, lá em Itaituba. Me entregaram uma Bíblia, escrito, vai dar tudo certo, você tá nervosa, vai dar tudo certo. No meu primeiro show. Entendeu? Entregaram. Então, é muito bonito. Pra mim, vem, sabe? As mensagens vêm, seja um versículo, você seja sabe, um hino, você seja... sabe que é uma filha muito especial. Sim. Eu me sinto muito querida. Muito tocada. Muito querida. Quer receber mais vídeos como esse? Se inscreva em nosso canal no YouTube, siga nossa página no Facebook, siga-nos também no Instagram. Deus abençoe a sua vida e até o próximo vídeo.